Pelo jeito, ela vai tomar toda a água que eu vou dar banho no negão. Essa água eu tô preparando pro negão tomar banho. Ela vai tomar toda a água. Pronto? Tá gostoso o banho, negão? Tá? Gostou do banho? Gostou? Vamos enxaguar mais um pouco. Só mais um enxágue. Negão gostou do banho. Já enxaguei ele bem, gente. Isso aqui é só o resto da água que sobrou. Que delícia! Que delícia! Que delícia!